pelo amor de Deus, vem aqui. Calma, o que aconteceu? Ele me xingou. Eu não levo desaforo pra casa. Calma, pra casa, calma. Pra casa eu não levo desaforo. Ah, tá bom. O que você vai fazer, então? Hoje eu não vou pra casa. Eu durmo na rua. Pronto, acabou. Vagabundo, sem vergonha! Ah, calma, rapaz, o que, que aconteceu? Não se meta, isso aí é assunto de homem pra homem. Eu não sou homem, pô! Pelo amor de Deus, não se meta comigo! O Pacífico queria brigar com o Raulzinho. Ah, mas brigar por quê, Pacífico? Porque aquele bilhaquinho, ele vem me chamando de limonada. É limonada daqui, é limonada! Ô, limonada! Se me chamar outra vez de limonada, nós vamos rolar no chão. Ouviu? E ele chamou? A porrada vai comer solta aí! Nunca mais ele chamou de limonada? Não, agora eu tava saindo do colégio, ele falou, ô limão, ô água, ô açúcar! Eu falei, se misturar vai apanhar! Se misturar vai levar porrada! Para, para, senta aqui, senta! Virou. Senta. Calma, já passou! Passou não, não, não passou! Se misturar, vai levar porrada! Aí, aí, ó, vem em mim, vem em mim! Ô, Pacífico! Vem em mim, vem em mim! Você tava brincando, Pacífico! Você é grande, mas não é doido! Vem em mim! Pacífico, vem dentro, vem dentro, vem em mim! Pacífico! Vem em mim, vem em mim! Você não vai brigar com ele? Viu, é? Olha o teu tamanho, olha o tamanho dele! Não, ele tá disfarçando! Ouviu? Ele é falso, viu? Viu? Fica em pé, papanha! Fica em pé, papanha! Vem em mim, vem em mim! Vem em mim, vem em mim! Vem em mim! Vai embora, leva ele embora. Fugiu! Covarde, covarde! Calma, limonada! É porrada! Para! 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 O que é isso? Vem aqui! O que é isso? Vem aqui! Vem aqui! Larga essa boca! Vem aqui! O que é isso? Limonada! Tira a mão dela! Ei, vem aqui! Limonada! O que é? Tira a mão dela! O que é? Larga a menina! Vai chamar teu namorado, vai! Não, você parece um neurótico! Deixa eu sentar! Detesto violência! Odeio violência! Filha da mãe! Eu também! Oh. Eu também! Oh. Olha, eu evito encrenca o máximo! Agora, se eu entro numa briga, aí eu não respondo por mim! Tá bom, tá bom, tá bom! Chega! Limonada é a mãe! Olha aí. Você vai ficar esticando essa limonada até o fim? Ô, limonada, para com isso! Tá, tá, tá! O que foi? O que foi? O que foi? Que foi? Vem dentro, vem dentro, vem dentro! Vem dentro! Você tem problema! Você tem problema! Ah, chato, pô! Bom, agora chega e vamos conversar. Vocês vieram de onde? Viemos da escola. Hoje não teve aula. Ué, algum motivo especial? Nós cabulemos! Nós cabulamos! Ah, você também? Não! Porque eu já tô cheio de negócio de escola. Ô, seu Carlos, o Pacífico todo dia arruma um jeitinho da gente faltar a aula. E você é uma alcagueta. Olha! Ouviu? Não fale assim com ela, ela tá doida. Ela tá dodói. É. Algum problema? A barriguinha dela tá crescendo. É? Bem feito, ninguém mandou fazer festinha. Que festinha o quê? Vamos fazer algumas perguntas, que eu quero saber como é que vocês estão indo na escola. Oi, tá. Tá? Tá. Ei, Pacífico, ele é professor e tem diploma? Claro que ele tem. Ele comprou, ele quem comprou. Quem comprou o quê? Ele comprou. Eu não comprei diploma, coisa alguma. Não, pode falar que comprou. O meu pai também tem dinheiro, meu pai tem dinheiro, né? Seu pai tem dinheiro. É, ele vai comprar um de advogado pra mim. Aproveita, pede pro teu pai comprar uma camisa mais fresquinha do que essa. Por quê? Tá fedendo? Não, não tá fedendo. Tá fedendo? Aqui é lenha, um calor esquenta, né? Ela tá, se ela estiver fedendo, tá, a culpa é tua, ah, que não tá trazendo mais aquele perfume. Que... Bom, toca, eu vou fazer toca, alguma... Toca. O que é que foi? Vai, toca, toca. Quem toca, toca o quê? Fazer algumas perguntas pra vocês. Como é que se chama aquele instrumento que serve pra orientar as pessoas que estão viajando? Bússola. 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 Muito bem. A bússola, aquele aparelhinho, é, que tem uma agulha compridinha, tá sempre apontada pro norte, tá sempre pra cima. A agulha? É. Chama-se bússola. Ela tá sempre pra cima. Acho que sempre apontada pro norte. Tá sempre assim? Sempre assim. E olha, eu acho que você tá exagerando, viu? Não. Você pode mexer pra lá, mexe pra lá, ela pumba. Não, então esse bússola... Então esse bússola aí deve ter uns 20 anos. Com 20 anos, a agulha tá sempre lá em cima.
Depois dos 60 anos, meu amigo... O que é que tem? A agulha tá sempre lá pro sul. Balangando. Que balangando o quê, rapaz? Ela balanga. Balanga. Já acabou com suas gracinhas? De manhã pra pegar agulha é duro. E outra coisa também, existem certos países que as medidas de comprimento de peso são diferentes. Por exemplo, na Inglaterra, qual é a medida de comprimento? Polegada, muito bem. Polegada. Aqui no Brasil é o metro, é o centímetro. Ô, Pacífico, diga alguma coisa que você conheça que tenha 20 centímetros. Bom, então, sabe? Pacífico, fala o que você sabe que tem 20 centímetros. A modéstia me impede de falar. Quer falar de uma vez? Sabe ou não sabe? Não fica com inveja, não. Não, porque no frio diminui muito. No frio diminui muito. Assim como existem também cidades que são quentes, tem cidades muito frias. Você sabe qual é o lugar mais quente do mundo? Sei, a cidade de Al-Aziza, que fica na Líbia. Muito bem. Você sabia, Alemanha, que lá chega a fazer 58 graus centígrados? É tão quente que ninguém usa papel higiênico. Ah, eu uso o quê? Espanador de pó. Você vê. Imagine você lá na Líbia, com o espanadorzinho. Isso. Mete o dedo no nariz. Ei, tá certo. Ei, essa droga de escolinha. Alô, mãe, se eu falar China, o que vem à sua cabeça? Qual o continente que vem à sua cabeça? Ásia. Não é Ásia, é Ásia. É Ásia. Hein? Ásia. Tá bom, eu tô com Ásia no estômago. Não, aí é Ásia. O continente é que é asiático, é na Ásia. Você não me engana, não. Ô, Pacífico, o quê? Se eu falar em Cochabamba, você lembra que cidade? Você lembra o quê? O quê? Uma semana de lua de mel. Por que uma lua de mel? Por quê? É porque com uma semana de lua de mel, qualquer noivo fica com a Cochabamba. Vai, tá lá. Com essa alegria que eu quero que vocês se lembrem sempre do Golias. Muito riso, muita alegria, porque a vida dele foi só para nos dar alegria e felicidade. E por hoje é só. Quinta-feira estaremos de volta novamente. Eu aqui no meu velho e querido banco. Vocês em todo o Brasil. Por quê? Ela é muito nossa. Enquanto eu vou para casa assistir o Carnascimento, vai correr uma música aqui, um pagode daqui, gente! Tô te vendo, Carlinhos! Demorou, a nossa amizade já virou paixão. Vou pedir de cor.